Foi realizado na tarde desta quarta-feira o Fórum de Cooperativas Habitacionais do DF. O encontro discutiu assuntos inerentes ao ramo habitacional, suas realizações, necessidades, reivindicações e oportunidades que serão criadas no próximo ano, além de embasar as atividades preparatórias para o Congresso Distrital de Cooperativismo, que será realizado em setembro de 2012. Esse evento dá continuidade ao diálogo que o Ministério vem mantendo com entidades e organizações de cooperativas, no sentido de que a sociedade toma iniciativa também de produzir, não dependa só do Estado como principal fornecedor de habitação, mas sim que se articule e crie sinergia e por iniciativa própria também, que é fundamental. Esse evento está sendo importante, porque a gente está podendo esclarecer todas as dúvidas, né, em relação ao cooperativismo habitacional e também tendo a oportunidade de estar próximo das competências, né, do cooperativismo, para poder estar esclarecendo todas as nossas dúvidas, né? A Organização das Nações Unidas, ONU, instituiu 2012 como o Ano Nacional das Cooperativas.